Já estamos de volta, 11 horas e 50 minutos, ao vivo para você que nos acompanha em Tefé, Parintins, Itacoatiara, você que está aqui com a gente ao vivo em Iranduba, Careiro da Várzea, Careiro Castanho, Manaquiri, Manacapuru. Obrigado pela sua audiência. Vamos acompanhar destaque de polícia na tela do Agora. O homem foi preso, acusado de praticar assaltos em saídas de banco. Destaque de polícia na tela do Agora. Vem comigo, solta aí, diretor. Diogo Williams Araújo Rocha, de 25 anos, foi preso enquanto se preparava para entrar em ação. Estava na fila do banco, aguardando lá. O mesmo informou depois para a gente, que era correntista do banco. Em conversa com o gerente, através do telefone, verificamos que a conversa dele não era nada disso, que ele não era correntista de banco. Na realidade, ele estava ali, né, para verificar as pessoas que iam sacar dinheiro, né, para depois efetuar o assalto. O acusado foi preso assim que saía do banco pelos policiais da primeira SICOM. O suspeito confessou pelo menos 6 crimes desse tipo só esse ano. Com ele foi apreendida esta moto com o chassi adulterado e a placa clonada. Em depoimento aqui no primeiro DIP, Diogo admitiu à polícia que não agia sozinho. Pelo menos o irmão dele e outros comparsas o ajudavam na famosa saidinha de banco. Agora a polícia segue em busca desses suspeitos. Diogo já tem passagem pela polícia por tráfico de drogas. Ele deve seguir para a cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Tudo começa com tráfico de drogas. O Diogo já tinha passagem por esse tipo de crime. Era envolvido com o tráfico de entorpecente, certamente ficou devendo, precisava de dinheiro, precisava levantar uma determinada quantia o mais rápido possível e não teve outra saída, senão continuar na criminalidade e evoluir para um outro tipo de prática, que é o crime de saidinha de banco. Sabe o que, ele fazia para você entender como é que funciona esse tipo de crime? Ele entrava na agência e observava a movimentação. E ali ele escolhia a vítima. Nós já mostramos aqui a prisão até de quadrilhas inteiras especializadas nesse tipo de crime. Observa a vítima mais vulnerável, geralmente idosos, geralmente mulheres, pessoas que estão ali dentro fazendo algum tipo de transação financeira, recebendo algum tipo de pagamento. E ao ter essa informação, avisa para quem está do lado de fora que se encarrega de ameaçar com uma arma e levar o dinheiro. É assim que funciona. E dessa maneira, eles levantam muita grana diariamente. Só que o crime precisa ser combatido. E não se faz isso enquanto a polícia estiver do outro lado. A polícia tem que estar investigando, como foi este caso aqui. Tá vendo? Quando investiga, quando suspeita, quando alguém denuncia, as coisas acontecem. E é isso que precisa se intensificar. Sabe que tem o crime de saidinha de banco. Sabe que tem a estatística, o levantamento de onde eles ocorrem mais facilmente. Por que que não planta alguém da inteligência lá e tira de circulação esse tipo de bandido que causa um prejuízo enorme, um prejuízo familiar? Imagina, eles atacam pessoas vulneráveis, pessoas idosas, que às vezes guardam dinheiro a vida toda para fazer um investimento e ali vão sacar esse dinheiro quando pensam que não são... fechados por esse tipo de bandidos, ameaçados com armas e tem todo aquele rendimento levado de uma maneira fácil para sustentar a criminalidade e o tráfico de drogas. O Diego vai, mais uma vez, vai repensar a atitude dele na cadeia pública de Manaus, onde vai aguardar julgamento. Se condenado, pode pegar até 12 anos de prisão. São 11 horas, 54 minutos, vamos continuar com o destaque de polícia. Vem comigo aqui na Tami da Imagens, da Unidade Básica de Saúde, lá do Conjunto Viver Melhor, Zona Norte da capital. Foi inaugurada recentemente e, acredite, já foi alvo de bandido. Entraram na Unidade Básica de Saúde do Viver Melhor, bandidos levaram, ainda não se tem um levantamento dos prejuízos. Olha, é uma unidade básica de saúde humanizada, completa, uma infraestrutura que era esperada há muito tempo pelos moradores do residencial Viver Melhor, lá na zona norte da capital, porque não havia outra alternativa, ou eles tinham que procurar atendimento básico em saúde lá no posto de saúde do Santa Etelvina ou no Galileia. Aí inaugura-se a unidade básica de saúde equipada e completa. Só que não tem segurança. A falha na segurança é só o que o bandido quer. Entraram na UBS, levaram muita coisa lá de dentro e causaram prejuízos. Não é a primeira vez, aliás, existem dados alarmantes sobre esse tipo de assalto à Unidade Básica de Saúde. Eu estou esperando ainda que a Secretaria Municipal de Saúde tome alguma providência. Porque enquanto se tenta fazer uma licitação para contratar uma empresa de segurança,
continua vulnerável. Por que que não faz uma parceria com o Estado? Né? Volta essa imagem aí, Cristiano. A gente observa que tem uma viatura ali do Ronda no bairro. Faz uma parceria com o governo do Estado. As guarnições que estão ali na área do Viver Melhor, para ter uma guarnição permanente e evitar que esse investimento público, feito na qualidade de vida e atendimento em saúde dos moradores do Viver Melhor, acabe depredado e vítima de outras, como outras unidades básicas de saúde aqui, que só este ano já foram assaltadas quase 50 vezes. É um absurdo sem tamanho. É um absurdo e vou dizer, sem segurança é tudo que o bandido quer. Ele só vai assaltar, ele só vai roubar, ele só vai furtar onde ele encontra possibilidade, onde ele encontra vulnerabilidade. Fica claro que aqui ele encontrou e por isso a unidade básica de saúde recém-inaugurada já foi vítima de assalto. É inacreditável que isso aconteça às barbas do poder público que não faz nada. Não adianta, meu amigo. Vai inaugurar, tem unidade básica de saúde que nós já mostramos aqui no programa agora. Lembra daquela, diretor? Parecia uma loja. A unidade básica de saúde parecia loja de eletroeletrônico e de eletrodoméstico. O bandido estava precisando de um ar-condicionado split. Vou lá na unidade básica de saúde que lá tem um split novinho. Chegava lá e pega... Segura essa imagem aqui, Cristiano. Só aqui na fachada tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ar-condicionados. Aparelhos de ar-condicionado split. Tá ali. O bandido vê facilidade, enxerga, vê que tem possibilidade de entrar lá sem nenhum problema, sair sem nenhum problema, tem a figura do receptador, o receptador também tem a parte dele, ou seja, é uma cadeia fomentada pelo crime que está se aproveitando da vulnerabilidade desses prédios públicos que deveriam estar servindo a população, só que tinha que ter segurança, como não tem, está aí. Virou loja de bandido. Está precisando de ar-condicionado. Agora eu fico me perguntando. E os trabalhos de investigação? Vou mais uma vez fazer essa pergunta aqui. Porque eu não aceito que um crime como esse... Você de casa pode dizer, poxa, mas o Amaral está dando muita relevância a isso. Meu amigo, tem unidade básica de saúde aqui na capital que já foi assaltada quase 50 vezes. Que bandido chega lá, está precisando de um ar-condicionado, vai lá e pega. Você não pode admitir isso. Fico me perguntando mais uma vez. Onde está o trabalho de investigação? Precisa encontrar quem são essas pessoas. Precisa prender para que sirvam de exemplo. Precisa reforçar a segurança. O bandido, volto a repetir, só entra porque encontra vulnerabilidade. Só entra porque encontra oportunidade. O que é, diretor? Muito bem, são 11 horas e 58 minutos, está aqui. Imagens da Unidade Básica de Saúde, Dr. José Figliolo, que fica lá no residencial Viver Melhor. Você que nos acompanha aí no Viver Melhor, não dê sopa não. Vê movimentação estranha, liga para a polícia, denuncia, faça a sua parte. Isso aqui é um patrimônio nosso, pago com o nosso dinheiro e precisa ser mantido assim. Desse jeito que está, intacto. Sem que bandido faça disso aqui. Uma loja que ele vai lá, retira a hora que quer e ganha dinheiro, às custas do dinheiro que é do povo, às custas dos recursos que são difíceis e que são nossos, fruto dos nossos impostos. 11h59, obrigado pela sua audiência. O programa agora vai fazer uma pausa para a propaganda eleitoral gratuita. Daqui a pouco, em 50 minutos, nós vamos voltar trazendo para você muito mais informação e comunidade. Quero lembrar da sua participação. 33073951 e 33073952. Além disso, tem o nosso WhatsApp 8177-296. Nesse intervalo, você liga, participa e denuncia, porque a nossa equipe de produção não para. 11h59, a gente volta em 50 minutinhos. Até já!